puro, água limpa, chuva. Toda a sociedade depende do meio ambiente. E para mantermos o meio ambiente preservado, a proteção dos nossos ecossistemas é fundamental. A Amazônia tem papel-chave, não só para o Brasil, mas para todo o mundo. Porém, quem ajuda a preservar e recuperar a vegetação nativa nem sempre recebe o devido reconhecimento. Mas agora isso vai mudar. Conheça o projeto Floresta Mais Amazônia, um projeto que valoriza quem preserva. Pela primeira vez no mundo, recursos internacionais de financiamento de clima vão pagar pequenos produtores por serviços ambientais. Conservar é um serviço que envolve trabalho na proteção, cuidado e zelo pelo patrimônio natural, que gera benefícios para toda a sociedade. Sim, ao trabalhar para a natureza, os beneficiários do projeto recebem pagamentos direto na conta bancária. Além de recompensar o serviço de pequenos produtores, o projeto Floresta Mais Amazônia também vai apoiar projetos de povos indígenas e comunidades tradicionais que vivem na região, além de incentivar ideias inovadoras para acelerar a preservação da vegetação nativa e o mercado de pagamentos por serviços ambientais. Para saber se você é elegível, preste atenção aos requisitos. Poderão receber os benefícios pequenos proprietários e possuidores de imóveis rurais com até 4 módulos fiscais. Também é necessário possuir uma área de vegetação nativa maior do que a exigida no Código Florestal. Mas também poderão receber os pagamentos proprietários que executarem um plano de recuperação, revigorando áreas desmatadas no passado. Para isso, é fundamental ter o Cadastro Ambiental Rural validado pelo órgão estadual competente. E atenção, essa é muito importante, você não pode ter multas ambientais. Cumprindo esses requisitos, os potenciais beneficiários podem se inscrever no projeto. Mas é bom ter em mente que o projeto Floresta Mais Amazônia remunera pelos serviços. E esses serviços envolvem cuidar e recuperar a sua área florestal. O projeto vai remunerar produtores de 9 estados da Amazônia Legal: Acre, Amazonas, Roraima, Rondônia, Pará, Amapá, Tocantins, Mato Grosso e Maranhão. O projeto Floresta Mais Amazônia é só um primeiro passo rumo a uma alternativa econômica para quem já presta serviços ambientais como proteção ambiental, prevenção e combate a incêndios e plantio de árvores nativas. Agora os recursos são internacionais do Fundo Verde do Clima, aproximadamente R$500 milhões. Com o apoio de quem preserva a floresta em pé, caminhamos em direção a uma economia verde. Venha com a gente inaugurar uma nova era, uma era onde a preservação tem valor. Você pode saber mais no site www.florestamaisamazônia.org.br. O projeto Floresta Mais Amazônia é implementado por meio de parceria entre o Ministério do Meio Ambiente e o Programa das Nações Unidas para o Desenvolvimento, com recursos do Fundo Verde para o Clima.